mas se eu tivesse escutado, por que que eu não escutei? Eu sabia. Não, você não escutou porque não estava no momento, não estava maduro para. Você escutou com o ouvido, mas não escutou com o coração. Isso que eu quero dizer, não incorporou a informação. E não tem erro nisso. Ah, se eu tivesse lido esse livro há 3 anos atrás. Você não leu porque não era para ler, porque era para ler agora. E a gente acha que a gente tem controle sobre tudo, e muitas vezes a gente não tem, porque leu exatamente no momento que precisava para fazer o efeito que precisava para gerar o resultado que eu preciso hoje. A calma, o carinho, o coração que eu preciso hoje.